Oi, boa tarde. Sou Paula Litaif, do portal Amazonas 1. E hoje o portal vai entrevistar o vereador Chico Preto, candidato, pré-candidato ao Senado da República. Boa tarde, vereador. Olá, Paula, internautas. Prazer estar aqui. Vereador, hoje o senhor atua na Câmara Municipal de Manaus como parlamentar do município em defesa de questões municipais. A partir deste mês, está como pré-candidato ao Senado e a partir do outro mês como candidato, para buscar uma das duas vagas, né, no Congresso. O senhor se sente preparado para alçar esse novo voo, embora já tenha sido também deputado da Assembleia Legislativa? Me sinto preparado para o desafio. Intelectualmente, politicamente, espiritualmente, me sinto preparado para chegar ao Senado da República, representando o Amazonas, e ali agir, não só falando, mas influenciando, tanto nas decisões do presidente da República, porque ele é o mandatário maior do país, como influenciar, nas decisões do governo do Estado, porque é uma relação direta. Em que pese o senador represente o Estado perante o Brasil, mas o senador é o senador do Estado do Amazonas. Então ele tem relações tanto com o governador, tanto com o prefeito, e eu me sinto preparado para, de forma positiva, influenciar em boas decisões, em bons caminhos que precisam ser trilhados. Há 4 anos, numa eleição geral, eleições gerais também, o senhor era candidato ao governo do estado, Sim. né? O que mudou de 4 anos para cá? Porque o senhor desistiu de uma candidatura ao executivo? O que fez o senhor mudar? Eu fiquei mais velho, ponto. Em primeiro lugar. O envelhecimento, o amadurecimento, ele te permite rever alguns pontos ou ratificar alguns pontos. Então, os meus valores continuam os mesmos, né? E a forma, de ver algumas situações, sim, elas mudaram. Porque o mundo também muda. E quando o mundo vai mudando, as situações ao teu redor, você vai vendo que alguns posicionamentos teus vão mudando. Por exemplo, dá um exemplo clássico. Depois da minha esposa ter sido assaltada, ter tido um revólver na cabeça, depois Houve de isso, alguém que era né? muito próximo a mim ter morrido Sim, eu e lembro. também ter colocado em risco a vida da minha esposa, eu hoje tenho outro posicionamento a respeito do porte de arma. Já que a segurança pública não consegue dar a nós cidadãos a proteção que nos é devida por direito, proteger a nós, nossas famílias, o nosso patrimônio, o cidadão precisa ter o direito dele também se defender. Então, quem hoje pode comprar uma arma, sabe usar uma arma, ele deve ter o direito de fazer essa opção. Eu espero que a gente chegue um dia de que a segurança pública seja tão eficiente que a gente não precise portar uma arma. Eu espero que chegue um dia que o transporte público, os modelos sejam tão eficientes que a gente não precisa sair de carro. Mas até esse dia chegar, o cidadão precisa ter o direito de tomar as suas decisões para se proteger e para resolver os seus problemas. Então, a gente muda algumas visões em função do que acontece em torno da gente e do que está acontecendo no Brasil, no Amazonas, principalmente essa questão da segurança pública. Então é importante o seu potencial eleitor saber Sim. que, caso o senhor vença, Sim. uma das suas lutas no Senado da República é lutar então pelo porte de arma para todo O porte cidadão, de é arma já é isso? possível, Paula. O Não, que acontece, abertamente, ele já é possível. né? O que acontece hoje é que quando você preenche todos os requisitos, psicológico, técnico, quando você apresenta o seu pedido para portar uma arma, existe uma figura, que é uma autoridade, que pode dizer, não, tudo bem, você preenche os requisitos, você atendeu todos os requisitos da lei, mas eu acho que você não deve ter. É subjetiva a questão. É subjetiva. E eu entendo que não, essa subjetividade ela não é correta. Então, se eu preenchi, se eu posso estar atestado que eu sei manusear uma arma, que eu tenho equilíbrio para usar uma arma, por que alguém vai dizer, não, você não pode usar? Se eu sinto a necessidade, porque eu me sinto ameaçado, se eu percebo, que eu estou sendo perseguido, enfim, principalmente na política, você toma decisões que não agradam as pessoas. Eu não posso sofrer algum tipo de perseguição em função dessas situações. Então, o Estatuto do Desarmamento tem esse detalhezinho que é a subjetividade de quem avalia se você pode ou não pode. Então, Entendi. você já pode, mas desde que a pessoa decida. Então, eu quero poder afastar essa questão e que isso fique muito próximo à questão relacionada a um carro. Um carro na mão de quem não sabe dirigir é uma arma, Paulo. Pois Mata é. mais do que arma de fogo. Essa questão da subjetividade, para quem é contra o
porte de arma. O que preocupa é o fato de que hoje a pessoa, vamos dizer que tecnicamente ela tenha passado um exame, né? Não tem antecedentes criminais. Perfeito. Enfim, atendeu todos os pré-requisitos. E amanhã ela resolve beber, aí tem uma arma em casa. É muito complicado dar uma arma para qualquer cidadão. Se ela pegar um carro, beber e matar alguém, ela vai responder pelos seus atos. O senhor não compreende esse receio de quem é contra, sim? Porque hoje um dos motivos, não que seja o principal, mas é um dos maiores motivos de acidente de carro, é justamente essa questão da bebida alcoólica. Então, o que, que a gente receia também? Ah, hoje o policial militar já ocorreu, o senhor deve acompanhar bastante, sim, de que policiais militares sofreram depressões, né, não foram diagnosticados corretamente pela sua corporação e acabaram que cometeram crimes, né? E como o caso também que ocorreu no ano passado, com o delegado que matou um advogado, no momento daquele que ele, parece que o outro também não estava armado, então naquele momento repentino ele resolveu puxar a arma. Então, assim, o que preocupa essas pessoas que são contra é essa questão da subjetividade, né? Estar bem naquele momento e depois... Respeito a opinião de quem é contra. Mas olha só, quantos policiais importam uma arma e não fizeram o que o delegado Sotero fez? Então a gente não pode julgar pela exceção. A gente está julgando pela exceção. A regra não é essa. Então eu entendo que o cidadão que preenche o requisito, tenha condições emocionais, técnicas de usar uma arma e sente a necessidade, porque está sendo ameaçado. E é bom que se faça uma revisão contínua, né? Sim, regras claras, contínuas. Sim. Agora, essa subjetividade, que quando você apresenta o documento, você apresenta todos os requisitos atendidos, aí tem alguém que diz, não, mas eu acho que você não deve usar. É isso, o Estatuto de Desarmamento tem esse gatilho. Então, se senador eleito pelo meu Estado, eu não tenho medo de dizer que eu defenderei o direito das pessoas que queiram optar por essa condição, que tenham esse direito. É um direito, como o direito da pessoa discordar, é o direito da pessoa sentir a necessidade de poder portar uma arma. Se aconteceu o uso errado, é como o carro. Usou mal o carro, tirou a vida de alguém, colocou em risco a vida de alguém, você vai responder pelos seus atos. E você pode responder também pela questão do uso da arma. Agora, quisera eu que o Brasil viva um momento em que a segurança seja a melhor possível e que nós não precisemos usar arma. Esse Brasil ainda não existe. Então, nesse momento, eu defendo o direito das pessoas que se sentem seguras poderem defender a si, a sua família e o seu patrimônio. Ok, voltando à questão política, em 2014, antes de 2014, o senhor participou de vários grupos, né? O grupo de Eduardo Braga com Omar, que eram unidos, depois de Amazonina, que enfim, era... Sim. Todos esses grupos. Hoje, o PMN tem entre seus filiados um secretário do governo, no governo de Amazonina, que é o vereador licenciado William Abreu, uhum, que está na CETRAB, não é isso? Uhum. Como hoje o vereador e o pré-candidato ao Senado, Chico Preto, vai se posicionar em relação às candidaturas ao governo do Estado? Com muita clareza ao cidadão e ao eleitor, sem mentiras. Eu caminhei com Eduardo Braga, que posteriormente incorporou a sua caminhada ao Omar Aziz, enquanto o Eduardo Braga e o Omar Aziz representavam algo de esperança para o nosso Estado, porque um dia eles representaram. Mas os homens são responsáveis pelas decisões que tomam. O Omar e o Eduardo, e aí o que eu estou falando é fato público e notório, tomaram decisões, trilharam caminhos que colocaram o Amazonas e as suas carreiras acocorados para a vergonha, ajoelhados no milho da vergonha e de várias citações, enfim, de corrupção, de grandes operações da Polícia Federal. Tanto o Omar quanto o Eduardo foram perdendo o brilho. Quando as pessoas perdem o brilho, deixam de representar aquilo que te fez seguir, porque não foi o Eduardo ou o Omar que me escolheram. Ao contrário, eu os escolhi porque representavam algo. Quando deixaram de representar, o que a gente faz? A gente sai pela porta da frente, não pela porta dos fundos. Então, um dia eu os acompanhei, não os acompanho mais. O PMN em relação ao Amazonino. O William Abreu é meu amigo, gosto muito dele, mas o William, quando comunicou seu desejo de ter essa experiência como secretário de Estado, porque ele queria viver essa experiência administrativa, a gente deixou bem claro, então o combinado não sai caro. Você vai, mas não é apoio político do PMN ao governo amazonino. É o CPF, é a pessoa do vereador William Abreu lá contribuindo. E eu desejo ao William, torço para que ele
acerte, porque eu não faço aquela política pequena, sabe, Paula? Não, é porque eu não faço parte do governo da Amazônia e não torço para que ele erre. Não, torço para que ele acerte. Agora, ele vai acertar com cobrança, com crítica, com fiscalização. É assim que as pessoas acertam. Então, a minha relação com o William, excelente, boa. Minha relação com o governo amazonino é de cobrança, é de crítica, mas de forma correta, visando aquilo que é bom e aquilo que pode ser melhorado. E como o senhor avalia, falando de governo, de gestão, governo do senhor Amazonino Mendes, no que diz respeito a políticas de emprego e renda, que é justamente a área do William Brito? Pois é, a questão da política de emprego e renda, você teve aí recentemente um modelo de financiamento para micro e pequenos empreendedores, sim, através do Fundo de Promoção Social. Sim. Eu não me lembro, parece que é Renda Certa. Renda Certa. Renda Certa. Eu acho válida a iniciativa. O que às vezes compromete é exatamente a execução. Então, a ideia no papel, geralmente todas funcionam. Quando elas são concebidas, elas funcionam. A questão da execução. O problema é o acompanhamento, é que também o dinheiro efetivamente chegue na mão de quem verdadeiramente tem o perfil, que não haja desvio de finalidade, vai ser a execução. Né? Essa questão de ser eleitoral ou não, as pessoas continuam tendo a necessidade de trabalhar. Quem vai fazer esse julgamento deve ser o Ministério Público. TRE, né? TRE, Ministério Público, enfim, os órgãos de controle. Mas o programa em si, eu vejo com bons olhos, até porque o nosso povo precisa. Geração de emprego e renda, as pessoas que já passaram de uma certa idade, que não vão encontrar emprego no distrito facilmente. Então, é preciso que o governo tenha esse foco. A questão da produção rural, a gente viu ali recentemente um monte de implementos sendo entregue. O setor primário é fundamental, fundamental. Mas antes daquela entrega toda, eu acredito que a gente precisaria ter outras providências que não, sim, aquelas. Políticas públicas. Que não aquelas, tá? Eu passei, confesso a você, porque eu passei na frente da Arena da Amazônia, e quando eu vi aquela quantidade de implementos ali postos, e aí a gente sabia que era para entrega, eu achei que eu estava no Vivaldo Lima na década de 90. Eu passei, de repente, será que eu estou no Vivaldo Lima? Não, mas eu estava realmente na Arena da Amazônia. Então, eu acho que antes daquilo, tinha uma série de outras providências que precisariam ser tomadas. A maior dificuldade que eu, pelo menos, testemunhei dentro da política do setor primário, que é fundamental, porque, olha, o Amazonas pode estar para o peixe assim como o Mato Grosso está para a soja. O maior produtor de soja do Brasil é Mato Grosso. Por que o Amazonas não é o maior produtor de peixe em cativeiro, de pesca? Por quê? Política pública, e política pública sendo conduzida de forma técnica. O que a gente viu durante os últimos anos? E aí é uma crítica. A gente não viu política de produção, a gente viu política na produção. Uhum. Política na produção afundou a produção do Amazonas. Então não pode ter política, não é digno pegar a Secretaria de Produção e dar na mão de um partido político para calar a boca de quem fazia oposição. E foi isso que aconteceu em anos passados. Não é correto. Precisa ter política de produção e dar ao Amazonas um outro caminho para a gente libertar o Amazonas dessa dependência exclusiva do polo industrial de Manaus. É a nossa galinha dos ovos de ouro. Vamos tratar bem, a melhor ração, os melhores cuidados, mas como tudo na vida, um dia essa galinha morre. E a gente não vai ter cultivado os pintinhos dessa galinha, a gente precisa criar outras alternativas. O setor primário é fundamental. Eu me refiro ao peixe, me refiro a essências, fármacos, biocosméticos. A gente precisa construir pontes para outros segmentos de desenvolvimento, diminuindo a dependência do modelo Zona Franca, porque a gente só tem mais 54 anos aproximadamente. Então, isso me preocupa e isso será pauta contínua, se Deus me permitir e o povo confirmar no Senado Federal, influenciando, porque a Zona Franca construa essas pontes, se atualize, porque tem um problema grave hoje no polo industrial de Manaus. Vou dar só um exemplo. Uhum. Os carros já estão rodando com motor elétrico. Essa é uma tendência mundial, por conta de toda a discussão de sustentabilidade, preservação do meio ambiente. A nossa maior planta de motocicletas aqui precisa se atualizar para atender essa expectativa de mercado. E para isso precisa mexer numa coisa chamada processo produtivo básico, que é como aquilo é produzido, os bens são produzidos aqui na Zona Franca. Se não tiver um senador que essa pauta seja constante, a preocupação da Zona Franca seja constante, porque a gente só vê senador correr a pauta da Zona Franca quando a Zona Franca é atacada. A gente precisa ter antecipação, agir antes e produzir os efeitos que a gente precisa. Então, o processo produtivo básico na Zona Franca tem que ser atualizado para que o mercado hoje está exigindo, para a gente não perder espaço
como a gente vem perdendo nos últimos anos. Então, eu tenho foco do que eu posso fazer pelo Amazonas, muita disposição e ficha limpa para ser um senador pelo meu estado. Ah, o senhor falou que a Zona Franca tem 54 anos, mas pode ocorrer dela ocorrer de ficar só no papel, porque a cada novo decreto presidencial vai se dando... A gente vê aí essas questões acontecendo que precisam... Dentro dessa pauta, da pauta dos concentrados, que foi o que está gerando uma grande polêmica... Sim. Né, entre a nossa bancada, junto ao presidente Michel Temer, as tentativas do senador Omar de tentar barrar isso, como o senhor avalia? E o que o senhor faria se estivesse lá na condição de senador do Amazonas? Paula, eu vou ser bem claro. O que está sendo feito nesse momento está correto. Só que a gente pode fazer antecipadamente. Passou da época dos políticos, dos empresários, do governo, terem uma junção permanente de discussões, um fórum permanente de discussão, para poder agir preventivamente sobre aquilo que interessa ao polo industrial de Manaus. O que a gente vê empresários, governos, políticos agindo? É sempre quando acontece uma bronca, sabe? Depois que quebra, a gente tenta colar, a gente tem que tentar evitar. Para isso, você precisa ter um órgão permanente de discussão, de atenção, de antecipação de movimentos e de influência que coloque exatamente a Zona Franca nesse prumo que eu estou defendendo. O mundo já está falando de uma coisa chamada indústria 4.0, que é a atualização dos processos de produção. Manaus, o polo industrial de Manaus, ainda está engatinhando nisso. O que significa? A gente está perdendo espaço, a gente está perdendo competitividade. Então, a gente tem que correr com isso. E um senador, um político, deputado federal, que tem essa visão, é capaz de articular o empresariado, os governos, para que constantemente estejam vigilantes e agindo de forma antecipada e não correndo atrás do prejuízo, como a gente diz aqui no Amazonas. Então, o que a gente está fazendo agora? Correndo atrás do prejuízo. Tem que correr. Mas quando a gente antecipa, o prejuízo pode ser menor quando o fato acontece. Entendi. Vereador, eleições em 2018 para presidente. Né? O senhor, recentemente, na sua rede social, gerou uma grande surpresa entre seus seguidores, declarando apoio a Jair Bolsonaro... para a presidência da República. Uhum. Quais são os valores que lhe fizeram se identificar com esse Legal. Candidato? Em que área? E como o senhor verifica essa questão de toda essa polêmica em torno do nome dele, no que diz respeito à questão de LGBT, né, de taxões homofóbicas, essa coisa enfim, toda. Uhum. Também da forma de como ele... se refere às mulheres, existem frases atribuídas a ele na internet, mas existem frases que ele falou, que inclusive foi pauta de processo judicial. Existe o que é verdade, existe o que é mentira. O que fez o senhor se identificar com esse candidato tão polêmico? Paula, você me fez aí pelo menos umas três perguntas. Se eu me esquecer Não, de alguma... Não, mas acho que essa última se eu me é esquecer melhor. Se eu me esquecer de uma, tu me lembra para eu poder passar por todas elas. É verdade. Eu decidi... declarar que vou votar no Jair Bolsonaro diante dos quatro que estão aí. Eu não acredito no Ciro, eu não acredito na Marina, eu não acredito no Alckmin. Os demais candidatos não pontuam, não aparecem em grau de competitividade suficiente para a gente fazer alguma menção. Mas eu acho bacana posições do Flávio Rocha, do Amoedo, mas eles não aparecem num grau de competitividade Sim. que possam levá-los a um segundo turno. Nas plano. Pesquisas eleitorais. O Bolsonaro aparece. E aparece por quê? Porque, goste ou não, concorde ou não, Bolsonaro tem uma coisa que eu destaco. Bolsonaro é aquilo, ele não é um personagem. E a política cansou de personagens. Ah, o do bonzinho, etc. Quando chega lá... Então, Bolsonaro é aquilo. Você vai gostar ou você não vai gostar. Você vai apoiar ou não vai apoiar. Eu vejo, e aí uma coisa, quando você escolhe alguém para apoiar, você não escolhe pelos defeitos. Todos nós temos virtudes e defeitos. Bolsonaro tem os defeitos dele. Mas eu o escolhi pelas virtudes. Eu acho que o Bolsonaro é um cara corajoso, demonstra em vários posicionamentos coragem para tomar decisões que o país precisa. O país não pode mais ficar agachado para essa política de tomar lá da cá. E eu tenho uma convicção, é minha expectativa, de que o Bolsonaro enfrentará. Vai ter vida fácil? Não, nenhum vai ter vida fácil. Mas enquanto eu vejo que o Ciro... a Marina Alckmin, faria o mesmo jogo, eu vejo que o Bolsonaro está a fim de enfrentar. E o Brasil precisa enfrentar essas questões. Né? Então, eu vejo coragem, vejo transparência e vejo firmeza de propósito. Então,
Ele é o candidato que hoje, dentre os que estão aí, me parece não, convicto de que é o cara que o Brasil precisa para tomar decisões que não são fáceis, nem são simpáticas, para a gente colocar o país no prumo. Tá? Polêmicas em torno do Bolsonaro. O Bolsonaro tem posições que pessoas concordam, pessoas não concordam. Então, ele tem posições a respeito do casamento de pessoas do mesmo sexo, ele é contra. Ele tem posicionamentos a respeito de questão de exploração de terras indígenas, quilombolas, mas ele diz o seguinte: por que a gente não pode desenvolver uma reserva indígena e quilombola envolvendo os personagens, envolvendo as pessoas que estão ali? Porque tem gente que coloca como tabu, não pode explorar a reserva. Mas ele diz o seguinte: por que a gente não pode fazer um plano claro envolvendo as pessoas, distribuindo a elas essa riqueza também? Então, essas polêmicas, tem coisa que eu vejo que é muita forçação de barra, tem coisas que eu vejo que eu também não faria. Como eu disse, eu não reagiria daquela maneira. Mas ele é o Bolsonaro, ele é ele. É aquela figura que você, como eu disse, não é um personagem, não é um teatro para ganhar ou deixar de ganhar voto. Ele se coloca como verdadeiro. E aí você, a terceira coisa foi a respeito dessas polêmicas. Olha, eu vi na internet coisas que o Bolsonaro falou e, como eu disse, que eu não faria daquela maneira. Mas eu também vejo muita coisa na internet que ele não falou. Então, a internet hoje é um campo fértil para muita coisa, desde a boa informação até a destruição de imagem. A gente precisa ter muito cuidado para saber o que é que vai comprar na internet. Você pode estar comprando aquilo que hoje é problema grave que, inclusive, o Tribunal Regional Eleitoral, Tribunal Superior Eleitoral, resolveu atacar, que são as fake news. Sim. Muita coisa criada. E criada, claro, por quem não gosta. Porque quem gosta não vai criar, vai defender aquilo que acredita. Então, eu tomei uma posição sensata, serena. E olha, Paula, aquela história, eu te confesso que eu não quero me apequenar nesse debate de esquerda, direita, porque eu sou claro, eu gosto das coisas que funcionam, das coisas que eu vejo que são justas. E eu vejo que tem coisa na esquerda que pode dar certo e que eu concordo, tem coisa que eu vejo na direita que eu vejo que pode dar certo e eu concordo. Então, eu não quero ficar nesse debate pequeno de que tem que ser esquerda ou tem que ser direita. Acho que você tem que ser você naquilo que acredita. Então, eu olho para essas candidaturas à presidência e vejo Bolsonaro, para mim, é aquele que tem a coragem, a firmeza e a transparência que o Brasil precisa para tomar decisões nesse momento. Só para finalizar, eu queria, se possível, uma resposta bem... Sinta, porque o pessoal já está cobrando ali a questão do tempo. O Bolsonaro diz que não houve ditadura militar no Brasil. Na década de 60 até 85 não houve. Que foi uma invenção da mídia. Sim. O senhor também entende dessa forma, falando assim abertamente? Houve governo militar. Houve governo militar. Ele não reconhece os homicídios praticados pelos militares. Como o senhor vê isso? Olha, eu acho que houve homicídio de um lado e do outro. Houve homicídio tanto de um lado quanto do outro. Havia um momento de conflito, e um conflito que tinha uma raiz ideológica. Havia grupos no Brasil que se formaram e que mataram também pessoas. Carlos Marighella é um deles. Mas Carlos Marighella não era um santo, não. Era alguém que pregava a luta armada. Sim. E matava pessoas, se possível, se preciso fosse. Então, a gente vivia um momento, um estado de exceção ali, onde você tinha uma ordem institucional que precisava ser preservada, né, e você tinha um conflito. E as pessoas lutavam, é claro que era desproporcional, o exército bem maior. Sim. Mas o que eu posso dizer é o seguinte: houve um governo militar, como houve em vários países do mundo. O Brasil superou o episódio, o Brasil aprendeu, amadureceu, e hoje eu olho e não vejo um militar, quem quer que seja, que defenda volta de governo militar. O que se defende, sim, é que um militar da reserva, por que ele não pode disputar pelo voto direto à presidência da República? As pessoas, às vezes, eu sinto que estão confundindo, Paulo, a dizer: ah, não, um militar da reserva, ele defende ditadura, defende intervenção militar. Não, quem está disputando o voto direto no regime democrático acredita na democracia. Sim. E os militares, enquanto instituição do mundo inteiro, defendem a sociedade, defendem a democracia, a soberania nacional. Então, os erros do passado, se foram erros para alguns, você traz para o presente com aprendizado, com amadurecimento, mantendo o foco que foi. Em algum momento, o Brasil poderia, na minha opinião, Paula, respeito quem pensa o contrário, poderia ter virado uma república bolivariana. E eu não concordo com a república bolivariana, como está acontecendo na Venezuela, como acontece na Bolívia, no Equador. Respeito quem pensa o contrário. Mas aí a soberania do nosso país, na minha opinião, estava em risco e precisava de uma ação.
se a ação errou na dose, que se paguem os erros daqueles que cometeram os excessos. Mas que o Brasil precisa manter sua soberania e preservar a sua democracia, isso sim, eu acredito que o Exército Brasileiro cumpre um papel nesse sentido. Tá certo, vereador. Muito obrigada pela sua participação aqui no Amazonas 1. A gente agradece a audiência de todos e continuem acessando o nosso portal de notícias. Boa tarde.